Barney roubou dava a bicicleta. Sim. Lembra do episódio que o Lucky roubou a bicicleta quando ele tava falando aí? Roubou sozinho. O Lucky gravou sozinho. Chamou nem roubou a bike, nem roubou a bike, mano. É, já roubou a bike pra nós, velho. Meu, eu sim, propinei. Ai! Nossa, levou! Isso aqui já ganhei equipe, hein? E se eu falar pra vocês que eu não morri? Morreu não, caralho! Aqui, aqui. Fica aí, fica aí, fica aí. Embaixo, tá vivo? Fica em cima da rampa. Tá daqui, TG! Vai, atira dele aqui, pô! Fizera. Boa, TG. Pô, carrinho bom, velho, esse aqui. Salve, tudo bom. Vou ter que ir de volta pra ver o que ia dar. Isso que é bagulho. Isso aqui é trabalhar em equipe, né, TG? Com certeza. O Lucão caiu no plano de baixo. Caga. O... Foca no pneu, foca no pneu. Nossa, já tem um Mac cometendo o Lucão vagabundo. Quebra o dente do lado, velho. Que, rapaz? Que? Eu chutar as bolas do TG e quebra o dente do lado. Não, cara. Eu bati no TG aí, o TG bateu em mim e te derrubou o Lucão, velho. Traz. Tá raiva de ser o primeiro a morrer, velho. Nossa, tomei tiro, tá? Não morreu, velho. Tomou mesmo. Vou até comer lanche aqui. Eu sempre sou o primeiro a morrer, velho. Só me ferro. Sabe o que eu fui fazer naquela hora lá? Comendo um monte de lanche e usando um monte de colete balístico. Eu também fiz isso, mano. Mas vocês não estavam me acertando em nenhum. Vocês não estavam me acertando no tanto que. Eu acertei uma hora, mas aí. Nós acertamos o TG, não. É, mas se não fosse invisível lá, se fosse por isso, a gente tinha morrido. Vocês estavam acertando, meu. Só que eu não tomei dano um monte de vez. Os contêineres invisíveis, eu não sabia que era como. Salax! Nossa, eu errei, velho. Vou fazer só no scope agora, mano. Nossa, acertei. Caraca, esse carro aqui imita o... Qual o nome? No scope, no scope. Nossa, Deus! Vai, golpe! Vai, golpe! O jogo minimizou? Você vai ver o minimizou agora, ó. Agora você vai ver o minimizou, ó. Ó, o minimizou aí, ó. Nossa, essa snipe demora demais pra carregar, mano. Pelo amor de Deus. Verdade. Rapaz, o cara já tava lá embaixo na hora que eu recarreguei. Nossa, quando ele voltar, eu vou mandar ele pra lá. É melhor, porque não toma tiro de... Ah, não, todos. Nenhum toma tiro de trás. Não, só o bichão brabo aí que não toma tiro. Esse aqui também não toma. Toma não? Deixa eu fazer o teste aí. Toma ali. Não, lá que fez uma alma viva também. Foi andando reto com o bagulho. Rapaz, igual aquele, igual aquele meme. Toma. Porra, mas eu só não sei. Tá doido. Farmácia. Não tem como você não tem, faz alguma coisa de cidade alta. Joga tanto tempo. É mesmo, é. Cadê a oportunidade? Não, nunca. Na minha. Ele é handal, cara. Eu nunca, pra mim, nunca tive. Nunca tem. Você chegou a pedir? Ele. Pede os caras, pô. Quer que eu te bote na ele, Mix? Pro pneu. Deus costa, Lucas. Nossa, passei muito alto. Que mentira! Nossa, Lucão, assim. Ah, velho, vai pro inferno. Virou highlight, Lucão. Quer que eu te bote na ele, Mix? Eu não sei o timer dessas armas aqui. Quer que eu te bote na ele, Mix? Quem tá colocando o derby? Era pro TJ na Elements também, não, né? Não, vocês viram, eu tenho contrato dos moleques. Era pro TJ na Elements mesmo. Eu só não vou na. Eu só não vou pra Elements porque eu não tenho tempo mais pra ficar farmando pros outros. Nem quero. Mas tá, você tá no TJ? TJ iria pra Elements e depois iria pra outra melhor ainda. Nossa, furei pneu, gente. Não. Mano, você é muito ruim, velho. A palhinha dele no carro foi bonita, porque não foi. Foi mirando assim, ó. Foi sugando a cabeça dele. Sou muito vezinho. Você é o quê, rapaz? Foi o quê? Foi fazendo o quê? Foi sugando. Nossa, não levei ninguém? Não. Você derrubou eu. Derrubei? Quase. Não, você derrubou eu, mas eu caí aqui em cima mesmo. Ah, tá. Agora eu vou. Ah, lá embaixo, lá embaixo, lá embaixo. Ô, GR, lá embaixo. GR, lá embaixo? Tem ângulo. Tá, você pode derrubar? Não, sai, cara. Duvido, te dou 100 reais no Pix. Duvido. Manda 100 agora que eu derrubo ele. Eu me derrubo, filho. Você manda 100 reais pra mim. Eu pulo aqui agora. É louco, aí tá doce. Tá bem, você manda 100 reais, eu pulo nós dois, cara. Leva ele e pulo. Nossa, coisa difícil, filho. Nossa. Nossa, se eu matar CJ, ia ser a melhor bala da minha vida no GTA. Eu vou olhando pra trás e. Nunca certo, velho. Ai, velho.
Ó, se tivesse ali, tinha ido nessa, hein? Ah, eu sou muito ruim nisso aqui, velho. É teclado de mouse, ô, Lax! Mas não pega. Então você é ruim pra caralho. Mas você falou que você tava reclamando que era... Você tava reclamando que era controle. Aí agora o teclado e mouse você é ruim? Boa! Nossa! Tome! Rapaz, eu tava olhando pra trás na hora. Morreu, mas levou. Você rolou, velho. Você morreu? Morreu, deu um tapa nele. Ele acertou. Foi o Lax. Ah, é, foi o Lax. Caralho. Pra mim de um tinha matado o outro. Agora é a hora, hein, mano. Vamos torcer, galera. Trocada? Vai, Lax, confia em você, Lax. Tem que rolar, Lax. O boneco não rolou, o boneco não rolou. Eu também não rolou na hora, não. Eu morri pro GR, claro, porque não rolou também. Acertou bem no meu corpo. Vai, Lax, cadê a Kaia? Cai de lá do Rainbow Six, lá. O Glass, cadê o Glass? Olha. Pega o minigun, Lax. Tá com as armas tudo aí, pega o minigun. Lax tá com as armas tudo de novo? Atrás dele. Ah, 1x1 é difícil. Capotou. Vem em torno ainda. Ah, 1x1 pro cara é mais foda. Virou de novo pra você lá, que você aí, ó. Ih, me acertou. Não, ele me acertou, mano. Agora, né, aquele lanchinho. Não pode faltar, né, mano. Coletinho aqui, calma aí. Tem dois na mão dele, velho. Pega a cova, pessoal, né? Qual o lanche que enche mais rápido? Pega a cova, meu. Acho que é o PS, aquele PS alguma coisa. Ah, esse o tá ego, enchendo ego, devagarzinho, cara. Mano. Tá enchendo devagarzinho. O ego, sim. Ego. Tem que pegar a cover, TJ, pra usar rápido. Pega a cover e... Ô, 20 anos de booster, não. Calma aí, ó. Colete. Quando você pega a cover, você só aperta enter um monte de vez. Porque ele não faz animação no cover. Cadê? Tem mais entorno, não? Dá pra entorno, caramba, que tá mais aí, ó. Tempo é nosso, Lax. Só segura. Relaxa. Eu gosto desse carro aqui. Gosta. O boneco não tá rolando, tá? 25 segundos só, Lax. Esse, ó. Tem que atirar e rolar. Tenta atirar e rolar no escopo. Nossa! Nossa! Boa! Precisa não. Fui ousado. Fui ousado. Bora. Nossa. É hora da verdade. Agora é hora da verdade. Eu só fico vivo pelo menos um minuto. Ô, Agonia, vai! Não, tem que vir daquele jeitinho da malemolência. Tá de sorriso maroto? Epa. Tá de sorriso maroto? Sorriso maroto. Grupo de pagode. Ganhou um prêmio, cabeção. Com certeza ele é. Furou o pneu ali, hein? Na frente, cara. Nossa, quase que o Lax me acerta, velho. Quase que me acerta também, fiquei panguando. Mas capotou feio na foto lá embaixo. Capotou feio na foto. Foto rada. Ele vai ter que vir aqui mesmo. Acertei. Mano, é muito lento, velho. Ai! Tentei desviar, não vai, velho. Não desvia, só merda, mano. Nossa, velho, demora demais pra carregar isso aqui, velho. Eu moro. Pior que eu vi ele vindo, sabia? Bora, Lax! Bora. GBX da Tega! Bateu. Não, cara! Estratégia, confia. Você me fez virar rápido, eu vou virar matando um já. Foi estratégia. Bota a fumaça. Nossa, eu apertei X pra sair do carro, você acredita nisso? Apertando E, mano. Pensando que é Red Dead. Acertei o Lax. Acertei de novo. Acertei dois, mano. Manda o pique, deixa eu ver. Nossa, eu tô recarregando até agora. Manda o pique, manda o pique. Nossa, quase que eu fui no noiscope de novo, mano. Coletinho, né? Lanchinho agora. Carrinho. Carrinho novo também.
Caiu novo nada, rapaz? Sou ousado mesmo, né, mano? Fala, Mar. Ih, meu. Esse pneu deles não fura, não, mano? É. Não vou trocar de novo, não. Ó, preguiça de trocar. Ah, velho, eu tentei rolar, mano. Ele só rola quando aperta os dois de vez. Quando ele tá mirando com a luneta, ele não rola, não. É sua, hein? Vai que é sua, hein? Vai que é sua, hein? Bora pra carregar. E agora, hein? Últimos 16 segundos, hein? Agora é a hora da verdade, hein? Sai, Lucão! Oxi! Se matou. Morreu porque quis, né? Morreu porque quis. O cara se matou, doido. Ah, tinha que fazer, pô. Vocês iam ganhar, doido. Não ia não, a gente é os matador. Você matou o TJ por último, besta. É, pô, vocês tinham mais kill que nós. Não, apertei tap porque o Zap tá em primeiro. Bora. Vou pegar esses entornos aqui, mano. Não soube nem nada. Entorninho. Já começou pra você? Oi? Nossa, pra mim começou só agora, mano. Pra mim começou só agora, nem zero. Nossa, passou por baixo já. Shadow when you best then never met then never met lord. Oxe, meu controle se ligou também. Ih, já é isso, pô. O controle desligou? Já é isso. Tá ligando aqui. Não furo pneu, não, agora que eu percebi, velho. Os caras não. Não é, fura não. Tanto que eu sentei bala no TG e não furou. Furou, agora furou o pneu. Nossa! Que doido? O Lucão tomou um tiro, ele não tomou, Lucão? Foi mim pra ser vermelhinho e ainda furou a sua vida ainda. Eu não tô dando, não. Capotei, Lucão. Acabou me jogando aqui com o ar. O Zentorno tá como? Embrasado aqui, mano. Zentorno? Mano, que cara cagão, velho. Quem? TG. É difícil acertar só um, mano. Vou trocar de carro, não, velho. É só com um carro só. Nossa. Nossa. Caraca, doido. Brasário. A Snipe fazia barulho antes, quando tu mirava. Eu tô usando o carro de vocês aqui. Ah, véi. Misera o carro. Esse carro tem jeito. Não. Tem jeito? Agora. Nem teve força. Acabou. Na verdade. Ah! Desgrama! Acabou mais não também? Acabou não? Não tá ganhando. Vem não. É CPX tá tega. Mó complexão. Que isso, rapaz? Dá bobeira. Vem pra chamar RPG ou pra sua minha? Ai, nossa, passou na orelha, tá? Do chefão, né? Ai, morri. Fala, pai! Fala, pelão! O cadê o Lax? O cara? Ele parou ali no cantinho. Tô capotado do lado de vocês, hein? Vocês não me viram. Atrás! Fala, Pelão! Nossa, velho, é possível que não pegue outro aí. Ai, Pelão, caí.
galera. Três. Nossa, derrubou os dois? Levou dois, uma cajadada só, parceiro. Beijou a família, viado. Ah, que isso, pô? Eu tô. Levou? Não. Não sei. Eu acertei a cabeça dele, como você não morreu, TJ? É, porque eu caí aqui em cima. Mas o GR não caiu não, mano. Ele morreu na pancada. Explodiu os dois. Não caiu não. Pra mim você caiu. Explodiu os dois, filho. Levei. Quê? Não foi! Lagado demais! Eu rodei, pô. Rodei. Que isso, mano? Pra mim você foi e voltou, velho. Levei ele em cheio, mano. Ei, vamos junto, meu carro tá fumaçando, pera aí. Vamos junto. Tamo junto. E aí, mano? Ixi, desceu do carro. Nossa, caiu do carro. Que isso, pô? Não para, acerta para, ele? Para. Você viu? Errei. Para. Tanto tiro que eu dei nele? Ele deve receber menos dano, que não tem. Nossa, acertei o Lax, velho. O cara tá sendo fumaça dele. Ouviu, Lax? Tá lá não tem comida nenhuma, velho. Nossa, acertei o Lax, velho. No coisa ali, no. Como é que fala? Não rola. É, o Kassab, como é que você acertou dois tiros dessa aí com o TG e não morreu. Nossa, agora foi bonito. Ô, aquele. Você já não me deu nenhum tiro naquela hora, não, pô. Nenhum. Não, que você desceu. Então, eu te acertei, viado, duas vezes. Nenhum tomei. Ai, que isso, TJ? É muito bom, velho. A pessoa se acerta no scope? Ai. Se tivesse como furar pneu, ia ser apelo também, eu acho. Entendi, demais. Cadê o Lax, ó? Escuta mesmo, TG. Eu tô escutando ele abrindo a porta daqui, mano. Então, velho. Não era assim, não, né? Não era, não, velho. Foi um direcional no. Quase, hein? Oxi. Ah, não. Essa mecânica do GTA é ridícula, mano.